Guerra Civil Russa, sexta parte. O Ocidente ajudou o Exército Branco? A vasta geografia da Rússia detém mais de 30% dos recursos naturais do mundo. Com abundância de petróleo, é o segundo maior exportador do mundo. Tem a maior reserva de gás natural e metais preciosos. Maior produtora de diamante e paládio no mundo, sendo a segunda maior de platina e níquel. Também possui grandes reservas de bauxita, cobre, níquel, ouro, prata, chumbo e urânio. O Banco Mundial estima o valor total dos recursos naturais da Rússia em 75 trilhões de dólares. Toda essa riqueza sempre foi cobiçada por nações estrangeiras, mas a unidade nacional russa e seu poderoso exército sempre impediram essa ambição. Mas com o surgimento da Guerra Civil, os antigos aliados da Rússia depararam-se com a grande oportunidade de enfraquecer o país, transformando o maior império contínuo em pequenas e inofensivas nações. Os Estados Unidos, por exemplo, queriam dividir a Rússia em cinco partes. Em paralelo, o assessor presidencial Coronel House desenvolveu planos para o desmembramento da Rússia, considerando a Sibéria como um patrimônio americano, cuja a anexação aos Estados Unidos seria apenas uma questão de tempo. Ele enfatizou porque a Rússia é muito grande e muito homogênea para a nossa segurança. Eu gostaria de ver a Sibéria como um estado separado e a Rússia europeia desmembrada em três partes. Em uma das reuniões da Câmara dos Comuns no início de 1920, Lloyd George mencionou o slogan: "A Rússia forte não é adequado para o Reino Unido." De fato, o Ocidente não tinha intenção de combater os bolchevistas. Wilson deixa isso bem claro no seguinte argumento: "Qualquer tentativa de intervir na Rússia sem o consentimento do governo soviético se tornará um movimento para a derrubada do governo soviético e para a restauração do czarismo. Nenhum de nós tem qualquer desejo de restaurar o governo czarista na Rússia." Lloyd George declarou abertamente no parlamento britânico: "A viabilidade de promover o almirante Kolchak e o general Denikin é uma questão muito controversa, porque eles estão lutando por uma Rússia unida. Eu não indico esse slogan político para os britânicos. Um dos nossos grandes colaboradores, Lord Beaufield, viu em uma enorme, poderosa e grande Rússia como uma geleira rolando em direção à Pérsia, o Afeganistão e a Índia, a mais formidável ameaça ao Império Britânico." Em 18 de outubro de 1918, em pleno Terror Vermelho, o Departamento de Estado americano aprovou um plano de cooperação econômica com a Rússia soviética. Os britânicos acreditavam que os próprios bolcheviques se encarregariam em separar a Rússia. A França apoiou a independência do território da Polônia e da Romênia. Por isso, todos os protestos da delegação do Exército Branco contra os planos de desmembramento da Rússia foram ignorados pelos governos ocidentais.
Em 19 de janeiro, Lloyd George fez uma proposta súbita e inesperada, referente a Kolchak, Denikin e Tchaikovsky: abastecer-se de mais agressões, hostilidades e repressões e sentar-se à mesa de negociações com os bolcheviques. Os representantes da Entente que mediavam a negociação da cessação da Guerra Civil davam prioridade aos movimentos separatistas, desprezando a tese da Rússia, una e indivisível, defendida por Kolchak e Denikin. E a imprensa ocidental colocava opinião pública contra os brancos, apoiando os soviéticos. Segundo a mídia, os soviéticos pareciam mais humanos e pacíficos, e os brancos eram tidos como responsáveis pela continuação da Guerra Civil, rejeitando um acordo político. Os intelectuais ocidentais, em grande parte, têm simpatia às ideias socialistas. A Entente, além de não ajudar o exército branco, muitas vezes atrapalhava, vendendo armas avariadas, destruindo navios russos, ajudando o inimigo, não cumprindo acordos e saqueando o território. O general Denikin relatou: de nossos aliados, apesar da opinião estabelecida, não recebemos um centavo. Em agosto de 1918, os mais de 10 mil soldados da Entente, enviados para o norte do território, poderiam estrangular a jovem República Soviética. No entanto, as tropas britânicas, conhecidas por sua incrível agilidade, durante 2 meses só avançaram 40 quilômetros. O general Marushkevich, o último chefe do exército russo sob o governo provisório, explicou a situação: o comandante militar russo foi privado de independência e executava o seu destino conforme a sede de seus aliados. Todas as minhas referências à necessidade de avançar, especialmente em Divina e a frente Murmansk, foram rejeitadas pelos aliados. A lentidão das ações iniciais do comando britânico permitiu que o comando soviético reunisse força suficiente para proteger os territórios do norte. Além dos entraves às operações militares, os aliados também estabeleciam suas ambições. Após o envio de parte das reservas russas, o governo francês anunciou um ultimato ao general Denikin: seremos forçados a parar de enviar suprimentos militares se não assumir a obrigação de fornecer a quantidade adequada de trigo. Isso no meio da luta. Sobre isso, o general Denikin escreveu em suas memórias: como resultado, nós não recebemos nenhuma ajuda real, nem apoio diplomático, firme sem crédito, sem alimentação. A massa de soldados franceses mantinha-se imóvel em Odessa, ocioso em bebedeiras. A situação na Crimeia era a mesma. Havia apenas um fraco governo local em Sevastopol. Mas, assim como em Odessa, foram proibidos de se mobilizar. O general Denikin, com um pequeno regimento, repetidamente apelava aos franceses, recordando as promessas e acordos anteriores. 4 vezes ele escreveu para o comandante na Romênia e em Odessa. Todos os pedidos ficaram sem resposta. Quando o exército branco estava em um momento adequado para atacar Petrogrado, dispunham de 6.500 soldados, possuíam armas, munições, suprimentos de comida e as estradas estavam abertas. O comando do exército voluntário, atualmente conhecido como Branco,
solicitou aos britânicos o envio de navios de guerra para destruir as fortalezas rebeldes próximas ao mar, mas os pedidos não foram atendidos. As esquadras britânicas em Tallinn e Helsinki não se moveram e todos os sucessos do exército de Rodzianko foram perdidos. Os ingleses desviaram todos os recursos para a causa separatista da Estônia. Enquanto os soldados russos estavam em farrapos e morriam de fome, os estonianos ostentavam roupas e sapatos ingleses. Os britânicos prometeram que também iriam enviar suprimento aos brancos, mas não enviou, e a ofensiva perdeu a força. A partir de Petrogrado, os brancos recuaram. Os separatistas da Polônia também tiveram apoio ativo dos franceses e ingleses. Se alguma vez os estrangeiros ajudaram os brancos, foi por uma simpatia pessoal, sem o conhecimento de seus governos. O general Holman, amigo e colega de Denikin, e o almirante americano McClellan, arriscou sua vida para salvar os refugiados de Odessa. Esta foi a posição pessoal de muitos estrangeiros. Mas por trás, no cenário político, tudo funcionava no sentido oposto. O fornecimento de armas, munições e equipamentos para os brancos eram escassos, embora os poderes da Entente pudessem fornecer armas sem nenhum prejuízo, porque as enormes sobras de guerra seriam destruídas por causa dos elevados custos de armazenagem. Mesmo assim, a Entente queria se aproveitar da fragilidade do antigo aliado e vender essas sobras ao governo branco. Para o envio de 2 ou 3 navios com a carga militar, exigiam o pagamento de matérias-primas russas, produtos agrícolas e a promessa de certas concessões. O governo Kolchak forneceu ouro, que foi enviado para São Francisco em agosto de 1919. Isto é, o fornecimento de armas em trocas de ouro. As armas fornecidas foram superfaturadas e, em vez das metralhadoras Colt encomendadas, os americanos enviaram a Saint-Étienne, lixo da guerra do México, que tinha um tripé frágil e desajeitado. Não era útil no campo de batalha. Parte da encomenda paga não foi enviada. No final do verão de 1919, em Arantxesk e Murmansk, foi declarada a evacuação das tropas estrangeiras. Nos armazéns ainda havia uma enorme quantidade de material de guerra, importado pelo governo provisório, pago com o ouro russo. Mas os britânicos, em vez de transferi-los para o exército branco, começaram a destruir tudo. Armazéns queimados e jogados ao mar, e os brancos recuperaram suas próprias granadas de artilharia com mergulhadores. No entanto, os americanos provaram ser mais práticos. Não destruíram seus armazéns. Ao invés disso, revenderam aos bolcheviques por meio de sua missão da Cruz Vermelha. Foram vendidos a crédito com o pagamento de futuras entregas de matérias-primas. No verão de 1919, começou a preparar uma segunda ofensiva contra Petrogrado. A Finlândia, que tinha um exército muito forte, o que garantia 100% de sucesso. Mas o chefe da missão, o general britânico Gough, fizeram tudo para que os finlandeses não entrassem na guerra ao lado dos brancos. Quer saber mais sobre a Rússia Imperial? Inscreva-se em nosso canal e ative as notificações. Não se esqueça do like.
Até o próximo vídeo.